Que não teve um, nem dois, nem nada. Se bem que eu nunca joguei muito, né? Muito não, mas já joguei já. Tinha na Game Pass. Pronto, o cara ia tentar matar a menina. É. Tá atrasado aí? Um pouco. Death don't have no mercy in this land. Death don't have no mercy. Qual é o canal aí que tu tá assistindo? Tô assistindo direto pela IGN da Twitch. Tem mais qualidade e é mais atualizado. Mas é pela Twitch ou pelo YouTube? Twitch. Shaking bumps. IGN, né? Been a while. Aqui, como é pra não ficar tão atrasado? I'm looking for a creature. Huge, sneaky. Teeth like knives. Pronto. No? Well, hey, how about you guys? No? Nobody? Not helpful. Ixi, a risada do cara, credo. Sneaky. O solo do cara é bacana. Legal, né? Pô, bicho, bacana. Soul of Midnight. Pô, bacana, bicho. Series X, Game Pass. Play It's Day One.